Não cozinhe carne antes de ver esse vídeo. Grande dia, pessoal, sucesso a todos. Para essa receita de hoje, só vamos precisar de 250 gramas de carne, uma colher de chá de sal, de pimenta do reino, de orégano, de colorau e uma colher de sopa de maionese. Enquanto misturo, se você quiser ganhar um grande beijo e um grande abraço, no próximo vídeo, basta me escrever o lugar de onde está nos assistindo hoje, beleza? Sucesso! Coloque a carne dentro de uma panela com azeite já quente e deixe fritar. Conforme for, vai virando o lado. Aproveita e vamos comigo compartilhar essa receita com alguém. Pode ser no seu perfil ou em algum grupo. Agora mesmo eu vou mandar em alguns grupos no meu WhatsApp. Quando você compartilha, mostra para essas redes sociais que você gosta dos nossos vídeos. E assim, você vai continuar sempre vendo as nossas receitas todos os dias. Coloque rodelas de cebola. Molho de tomate. E meia xícara de água. Tampe e deixe cozinhando até a água secar. Abra e finalize com queijo. E orégano. Tampe até que o queijo derreta. O meu grande beijo e grande abraço de hoje eu dedico a Maria Luciane, de Tocantins, e para Ercília Galvão, de Barrinha. Grande abraço para vocês e todos os amantes da cozinha. E é isso, faça por aí e me conte o que achou, tá? Ó, já sei qual seria a sua resposta. Provavelmente você vai dizer que essa receita foi um sucesso, que toda a sua família amou e que o cachorro nem comeu, porque não sobrou nada. Olha, desfrutem dessa maravilha, vamos agora compartilhar esse vídeo com os nossos amigos e é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí um comentário bem bacana pra gente, pode ser? Vou deixar passando algumas imagens de receitas que vocês fizeram e marcaram a gente no Instagram e Facebook.